após a retirada de mais de 3 toneladas de mato e lixo das ruas do residencial Terra do Sol. O mutirão da limpeza chegou na Vila São João. Caçambas, patrol e um exército de homens preparados para fazer a limpeza das ruas, retirando o lixo e o mato das ruas e limpeza de sarjetas. Com menos de 10 dias à frente da Prefeitura de Bacabal, o prefeito Edvan já tem aprovação da população. A senhora, como moradora aqui, o que a senhora está achando dessa limpeza aqui? Muito bom. Estava precisando disso, a limpeza? Sim, muito bom. Estava sim. Estava muito sujo aqui. Tava, mas agora não tá não. Agora é importante também a colaboração também dos moradores também, né? É, todo mundo também tem que limpar. Só jogar o lixo e deixar aí na rua, todo mundo tem que colher, colocar nos sacos, colocar nos baldes, não deixar sujo. Como é que você tá vendo essa atitude do prefeito já fazer um mutirão de limpeza na cidade de Bacabal? Muito bom. A senhora aprova? Aprovo sim. Fala com o senhor aqui. O senhor também, como morador aqui da Vila São João, o que o senhor está achando dessa limpeza que está sendo feita aqui, esse mutirão da limpeza? Agora possa ser que esse outro prefeito atual que está recebendo mandado, pode ser, porque ele tem cara de homem trabalhador e eu conheço de onde ele veio. O Edvan tem cara de homem trabalhador? Tem. Mas por que tanta confiança? Ele veio bem aqui da Bela Vista, conheço a família dele demais. Por que tanta confiança assim no Edvan, no prefeito Edvan? Porque ele merece. A gente vê o atual do homem, a estratégia do homem, por onde ele quer começar, entendeu? A gente vê tudo, a gente conhece. O trabalhador conhece o outro. Até o ex-vereador Teles elogiou a atitude e o trabalho do prefeito Edvan com menos de 10 dias à frente da prefeitura. Desde 10 dias o prefeito Edvan tem demonstrado que vai trabalhar para o Bacabal, tem carinho pelo povo e quer seguir à frente. Porque ele tem sua responsabilidade, ele já tem conhecimento e o que ele está fazendo tem demonstrado. Principalmente na limpeza pública, que é uma das coisas que a gente muito precisa, que não prejudique a saúde nem a população. E eu tenho certeza que daqui para frente é apenas só início, que em 10 dias que ele já vem fazendo, já disse que vai à frente, vai trabalhar muito e muito mais, em todos os setores. Que na limpeza pública, a preocupação dele no momento, que já tem em outros bairros, que nem a Terra do Sol e outros bairros, estão na minha Vila São João, eu tenho minha Vila São João, porque é onde eu resido. E aqui, eu quero agradecer o prefeito Edvan por estar na Vila São João fazendo essa limpeza para que o povo se sinta melhor. Estou aqui porque acredito nele, porque conheço. E vai ser um grande prefeito, continue assim e serás bem, não para a Vossa Excelência, para toda Bacabal e a população será esclarecidamente e agradecida pelo seu trabalho, que em 10 dias o senhor já deu início. E continue assim, meu filho. Muito obrigado. O prefeito Edvan e o deputado Roberto Costa e os secretários municipais e vereadores acompanharam de perto a limpeza das ruas da Vila São João, que estava tomada pela sujeira. A cidade de Bacabal está acabada, suja. Uma cidade que não tinha administração, uma cidade que não tinha gestor. E hoje, graças a Deus, o gestor Edvan Brandão, junto com sua equipe de secretários, técnico, tenho certeza que Deus irá iluminar ele para que ele possa fazer uma grande gestão. Então já estamos iniciando com a limpeza, toda a cidade vai ser limpa, porque o prefeito Edvan Brandão gosta da coisa organizada, gosta da coisa limpa. Então é um prefeito determinado, é um prefeito que vem para poder fazer uma grande administração em Bacabal. E é um prefeito, meus amigos, Bacabal, que está presente, vendo assim as decisões, vendo assim a necessidade dos bairros, da comunidade em Bacabal, enfim. Então, Bacabal está de parabéns pelo novo gestor de Bacabal, o prefeito Edvan Brandão. E nós, como vereador, nós, como representante do povo, a Câmara Municipal de Bacabal irá dar sustentação ao nosso prefeito para que ele possa, sim, fazer uma grande administração, não para nós, mas para o povo de Bacabal. E realmente agora começou esse serviço de limpeza, pelo menos essa parte, pelo vereador Joãozinho, da Algodãozinho, tendo em vista que anteriormente eu não tinha voz pelo Poder Executivo, visto que era de partes contrárias. Tá? Mas temos um prefeito ao lado do povo, que está sempre com o povo, de pés no chão, Edvan Brandão, esse homem do interior, íntegro, honesto, juntamente com o nosso deputado Roberto Costa e senador João Alberto, João Marcelo. Então todo o grupo está empenhado em fazer o melhor para Bacabal. O prefeito Edvan Brandão assume uma cidade completamente abandonada.
entregue aos urubus, entregue ao lixo. E ele, com essa grande operação que ele tem feito de limpeza, ele está resgatando a dignidade do povo de Bacabal. Todos os bairros de Bacabal, todas as comunidades estavam completamente abandonadas. Era rato, era urubu, era todo tipo de jumento solto. É uma cidade que não tinha prefeito. E o prefeito Edivan Brandão, a sua primeira providência foi exatamente fazer isso, fazer uma limpeza geral na cidade de Bacabal. Apesar das dificuldades que ele encontrou o município, sem ter um real nas contas do município, o recurso todo do município foi tirado pela antiga gestão, pelo antigo prefeito. Mas mesmo assim, o Edivan tem se desdobrado no sentido de trazer de volta o trabalho para a cidade de Bacabal, para que as pessoas hoje sentem que a prefeitura de Bacabal tem um prefeito trabalhador, um prefeito que acorda cedo, um prefeito que está perto do povo, procurando solucionar todos os problemas que tem afligido a nossa população. Então eu fico feliz de participar desse momento de Bacabal, que é o momento da virada, o momento da retomada do crescimento, é o momento da volta do respeito ao nosso povo, que tinha se esquecido. Mas agora, com o Edivan Brandão na prefeitura, nós estamos vendo uma nova cidade, a alegria das pessoas, a esperança voltou para a cidade de Bacabal. Deputado, o que te vê, a aceitação, menos de 10 dias, muito grande pela população de Bacabal com o prefeito Edivan. Bacabal estava carente de um prefeito, não existia prefeito nessa cidade. As pessoas estavam na prefeitura apenas tirando dinheiro do povo de Bacabal. E a vinda do Edivan Brandão à frente da prefeitura, como eu disse, trouxe de volta a esperança para os bacabalenses. Por onde o Edivan tem passado, as pessoas têm abraçado, têm dado declarações de estímulo para que ele continue nesse trabalho e ajude a tirar Bacabal, digamos assim, desse marasmo que tinha se encontrado, do atraso. Então, esse carinho que as pessoas têm dado ao Edivan Brandão é exatamente a esperança que renasceu nos corações dos bacabalenses com o Edivan, prefeito de Bacabal. O prefeito Edivan, sempre bem conectado com o secretário de obras, Carlos Jorge, comandam o exército da limpeza de perto. Com certeza, Helena. A gente hoje está aqui com muita responsabilidade na Vila São João. A gente está ainda com a equipe na Terra do Sol. A Terra do Sol estava jogada para as cobras, mas o prefeito Edivan, com muita determinação, está com a equipe muito organizada e hoje já estamos com outra equipe aqui na Vila São João. É para limpar esta cidade, a cidade está jogada para o lixo tomou de conta da cidade, é uma sujeira sem fim. Mas Edivan Brandão, como prefeito, é um homem que conhece a dificuldade do povo, hoje já estamos aqui no bairro Vila São João para também limpar esse bairro que está jogado, o mato tomou de conta, a lama, mas hoje com esta equipe vamos dar esse início neste dia para limpar este bairro da Vila São João. Essa equipe só vai sair daqui desse local quando tiver todo limpo aqui a Vila São João? Com certeza, sempre eu determinei para o nosso secretário Jorge. É onde a gente começar, só sai a equipe quando terminar. Isto é uma determinação do prefeito Edivan e quero que sempre que eles permaneçam com essas ordens do prefeito Edivan. Limpando a cidade, começou, só sai quando terminar. Você vai estar sempre perto aqui fiscalizando como é que está os trabalhos. O prefeito Edivan vai ser o prefeito das ruas, vai sempre estar no meio do povo, ajudando aqueles, orientando, é o que o pessoal tanto esperava de Bacabal. E hoje estou vendo a necessidade do povo de Bacabal, da zona rural, de todo o município de Bacabal. Estarei presente nas ruas, olhando e visitando todas as obras, aquilo que for determinado pelo prefeito Edivan, estarei sempre junto para olhar e orientar os secretários.